Aluno da mediação tecnológica, chegamos àquela hora da revisão. Preste atenção porque vocês terão uma avaliação para fazer. E essa avaliação depende do grau de atenção que vocês vão ter agora neste momento. Então não se desligue, venha comigo que vocês irão fazer agora a revisão para avaliação de vocês. Na tela para vocês, porque nós estamos na aula de número 35. Eu, professor Beto, estarei com vocês. Olha os assuntos que nós tivemos aí na unidade 2. E esses assuntos, eles serão cobrados nessa avaliação. De que forma serão cobrados? O assunto, ele começa com a Segunda Guerra Mundial. Os antecedentes, o expansionismo das ditaduras na Europa, o momento decisivo do confronto e a ofensiva alemã. E se nós olharmos aqui, ó, nós vamos perceber os antecedentes dessa guerra. Resultado de disputa ainda mal resolvida lá da Primeira Guerra Mundial. Lembra que a Alemanha, ela saiu totalmente humilhada da Primeira Guerra Mundial? Pois é, isso vai fazer com que a Liga das Nações não controle outros conflitos. A Inglaterra e a França que vão liderar a Liga das Nações. Por quê, professor? Cadê os Estados Unidos aí na parada? Os Estados Unidos saiu da Liga das Nações. Os Estados Unidos viu que não era um bom caminho ficar na Liga das Nações e ele sai. Aí aparece uma figura chamada, na Alemanha, chamada Adolf Hitler. E Adolf Hitler, ele vem falar sobre esse sentimento de revolta da população e ele vai apelar para o orgulho nacional, vai dizer... Alemães, vamos nos unir em torno da raça ariana, vamos expulsar os invasores de nosso território. Então ele começa, ele lança até um livro chamado My Kampf, ali a minha luta, que ele coloca essa questão da raça ariana, coloca esse antissemitismo contra o povo judeu. Então o Hitler vai surgir justamente devido a essas disputas mal resolvidas da Primeira Guerra Mundial. Aí nós temos aí o expansionismo. A Alemanha, ela começa um processo expansionista pela Europa. Ela começa uma conquista expansionista pela Europa. Então, ela está aí em 38, 39, chegando à Tchecoslováquia, Austrália, mas quando ela chega na Polônia, aí vai estourar a Segunda Guerra Mundial. Porque os alemães, eles tinham uma filosofia dentro desse governo totalitário, não só da Alemanha, mas como da Itália e do Japão. A Alemanha, ela tinha a filosofia do espaço vital. Eles precisavam fazer o seu espaço vital. Então, ele começa o processo expansionista. E lá na Ásia também tem o Japão, que está dentro desse processo expansionista. E a Itália também tentando conquistar mais territórios. Então, nós estamos em busca do espaço vital. A Inglaterra e a França, elas vão adotar de início uma política de apaziguamento. Não, para com isso, ele está invadindo, mas não vai acontecer guerra, não. Até que quando eles invadem a Polônia, aí sim a Inglaterra vai decretar guerra contra a Alemanha. Aí muda-se o contexto histórico. Os movimentos defensivos, decisivos do confronto, o confronto nós vamos ter aí a expansão, o ataque alemão à Polônia, onde a Inglaterra ela declara guerra à Alemanha, devido à invasão da Polônia. Nós temos a primeira fase da guerra, que foi a guerra rápida e ofensiva alemã, essa guerra relâmpago que a Alemanha vai fazer, principalmente com sua força aérea que era muito temida. A Luftwaffe era muito temida, porque ela ia, atacava bem de forma letal. E a segunda fase da guerra, que vai ser a entrada da União Soviética e a entrada também dos Estados Unidos na Segunda Guerra Mundial. Aí vai virar, agora sim vira uma guerra mundial, não é só uma guerra da Europa. Então, de 1942 a 45 foi decisivo. Pessoal, se não fosse essa entrada da União Soviética e dos Estados Unidos, provavelmente a Inglaterra não iria segurar o poderio da Alemanha, não. A Inglaterra teria, mesmo tendo a Força Aérea Imperial lá da Inglaterra, a Força Aérea Real da Inglaterra, ser uma força aérea muito forte, ela não iria aguentar essa ofensiva alemã. Tanto é que a Alemanha, dentro dessa Blitzkrieg, que é a guerra relâmpago, eles vão rapidamente tomar Paris. Olha aqui Hitler em Paris, gente. Olha a torre aqui em Paris, junto com seus asseclas.
O avanço veloz dos veículos blindados Panzer também vão ser cruéis. O bombardeio da Luftwaffe. Luftwaffe é a força aérea alemã. As tropas de ocupação. Ele tem uma estratégia. Uma estratégia rápida e letal na Segunda Guerra Mundial. Como é que vai ficar esse mundo pós a Segunda Guerra Mundial? Então, vem cá comigo, rapidinho aqui, aluno. Nós temos a guerra estourando. Nós temos a entrada da União Soviética, que vai ser decisivo. O Hitler tenta invadir a União Soviética vai começar a destruir Hitler. A entrada norte-americana também vai ser primordial. Os japoneses, mesmo os alemães depois se rendendo na guerra, os japoneses continuam a guerra. Aí o que, que vai acontecer? Os Estados Unidos vai soltar a bomba atômica lá na cidade de Hiroshima e depois em Nagasaki. E aí acaba-se a Segunda Guerra Mundial. Começa um processo de Guerra Fria. Então vamos ver esse mundo após a Segunda Guerra Mundial. O que, que acontece com esse mundo após a Segunda Guerra Mundial? Nós temos a divisão da Alemanha. A Alemanha ela vai ser dividida aqui, ó, como nós vamos perceber. Ela, três zonas ou quatro zonas... A redução da Alemanha aí vai ser quatro zonas de ocupação. Uma oriental, os soviéticos vão pegar a parte oriental. Temos o setor francês, o setor britânico e o setor americano. A rendição oficial da Alemanha realizou-se na Alemanha, Conferência de Potsdam. Aí nessa Conferência de Potsdam, quatro zonas, então serão divididas a Alemanha. Em 1949... A guerra termina em 1945, né? 46, 47, 48, até chegar a 49, foi criada agora a Alemanha dividida em duas. A República Federal Alemã, ou Alemanha Ocidental, e a República Democrática Alemã, ou Alemanha Oriental. Uma controlada pelos Estados Unidos e outra pela União Soviética. É aí que se tem a construção do Muro de Berlim. Nessa divisão. A recuperação econômica da Europa, nós vamos ter uma presença muito forte. Os Estados Unidos saem como maior potência do mundo após a Segunda Guerra Mundial, porque não teve nenhum bombardeio no seu território, teve nenhuma bomba que explodiu no seu território. Então, em 1947, o presidente norte-americano Harry Truman vai fazer o Plano Marshall. A partir da década de 50, com a explosão da Guerra da Coreia, o Japão também recebeu recursos. O Plano Marshall fazia parte da doutrina Truman, que pregava a defesa do mundo capitalista e democrático pelos Estados Unidos. Outra questão também pós-guerra, muito importante, vai ser a criação da ONU, a criação das Nações Unidas, que vai ser criada em 1945, com 51 países membros, inclusive o Brasil vai fazer parte das Nações Unidas. Até hoje, o Brasil faz parte da ONU, a Organização das Nações Unidas. Qual era a função das Nações Unidas? Primeiro, manter a paz, né? A paz, manutenção da segurança internacional, a manutenção de relações amistosas entre as nações e a cooperação entre os países. Isso seria. E fora que na ONU também ela tem um grande papel na questão da promoção do respeito aos direitos humanos. Tanto é que é lançado, olha aí na tela para vocês, o 10 de dezembro é lançado os direitos humanos pela ONU. Vai ser lançado aí em 1948, 10 de dezembro de 1948. É lançado o Dia Internacional dos Direitos Humanos, é comemorado nesse dia devido ao seu lançamento aí dos direitos humanos. Então, direitos naturais garantidos a todo e qualquer indivíduo. Se você é humano, você tem direitos humanos. Porque o direito humano ele começa, é muito antigo, gente. Ele começa lá antes de Cristo, quando foi achado o cilindro de Ciro, em 539 a.C. No cilindro de Ciro já se falava em direitos humanos. Lá na Pérsia antiga, a libertação dos escravos, a igualdade, o culto religioso, a liberdade para o culto religioso. Então, em 1948, a Assembleia das Nações Unidas aprovou a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Declaração Universal dos Direitos Humanos, que até hoje é algo muito importante dentro da nossa sociedade. Nós vamos ter nesse período aí, o pós-guerra, a chamada Guerra Fria. A Guerra Fria não foi uma guerra direta, mas era um enfrentamento político e ideológico entre os Estados Unidos e a União Soviética.
Um ameaçando o outro. Um ameaçando o outro. Que nós vamos ver aqui na aula. Olha aí, ó. Aliança militar entre os Estados Unidos e a Europa Ocidental. Foi criado a OTAN, que até hoje a OTAN é um problema para a Rússia. A Organização do Tratado do Atlântico Norte. Durante o governo de Stalin, a União Soviética adotou medidas enérgicas para controlar os países da Europa Oriental, porque a União Soviética ela queria influenciar a Europa Oriental. E em 1955, o governo socialista da Europa Oriental também resolveram formar uma aliança de ajuda militar mútua, que é o Pacto de Varsóvia. Então, de um lado nós temos a OTAN e de outro lado temos o Pacto de Varsóvia, que era o Pacto das Nações Socialistas, que também foi por águas abaixo com o fim do socialismo, né, o Pacto de Varsóvia. Mas a OTAN está até hoje lá firme e forte. A corrida armamentista e espacial, uma rivalidade da Guerra Fria somada aos interesses dos setores bélicos, levou à corrida armamentista. O pessoal começou a se armar, gente. A Rússia fazia uma bomba atômica, os Estados Unidos faziam duas bombas atômicas. Aí a Rússia fazia três bombas atômicas e com isso foi crescendo o número de bombas atômicas tanto na Rússia quanto nos Estados Unidos. Já pensou se um resolvesse explodir o outro? O mundo se acabaria. Era uma rivalidade de técnica científica entre os Estados Unidos e a União Soviética que levou a uma corrida espacial. A Rússia levou o primeiro homem à órbita. Os Estados Unidos levou o primeiro homem à Lua. Eu quero lembrar vocês que essa bandeira aí, ela é meio controvérsia, tá? Tem uma crítica muito grande, porque essa bandeira está parecendo que ela está se mexendo, está trêmula, né? Tremulando. Só que lá, nós estamos com gravidade zero, não tem vento. Como é que a bandeira está tremulando? O desenvolvimento de satélites artificiais, telecomunicações, meteorologia, observações militares, e nós temos o surgimento da internet. Tudo isso dentro da corrida espacial, essa guerra fria, chamada Guerra Fria. As tropas dos Estados Unidos e da União Soviética ocupavam a Península da Coreia. Então, vem cá. O aluno perguntou, professor, os Estados Unidos se enfrentou a União Soviética diretamente? Não se enfrentaram diretamente. Mas indiretamente eles se enfrentaram. Eles vão se enfrentar. Porque eles vão financiar outras guerras. Que é o caso da Guerra da Coreia, a Guerra do Vietnã. Outros conflitos vão ter interesse dos Estados Unidos e da União Soviética. Olha aí na tela para vocês. As tropas dos Estados Unidos e da União Soviética ocuparam a Península da Coreia e os dividiram entre si, com base no paralelo 38. A Coreia do Norte e a Coreia do Sul, que é uma divisão, até hoje nós temos aqui, ó, a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Isso faz parte da Guerra Fria. A Guerra da Coreia faz parte da Guerra Fria. A invasão da Coreia do Sul, capitalista pela Coreia do Norte, socialista, em 25 de junho de 1950, isso vai fazer com que os Estados Unidos venham e apoiem a Coreia do Sul. Atualmente, a Coreia do Norte permanece com o regime socialista, que não é nem comunista, socialista, enquanto a Coreia do Sul segue um sistema capitalista. Tá? E olha que eles estão investindo muito em cinema dentro desse sistema capitalista para mostrar que eles têm prosperidade e o irmão deles não. Aí chegamos ao fim da Guerra Fria. A década de 80 foi decisivo para que esse aperto de mão entre o socialismo e o capitalismo, ou seja, entre a União Soviética e os Estados Unidos, fosse fundamental. Na década de 80 teve início a transformação dos blocos socialistas. Lembra da Glasnost, a perestroika, reestruturação econômica, a liberação política, a Glasnost, ou seja, a abertura política, saindo um pouquinho do socialismo. Isso caracteriza uma nova União Soviética, que passa a quebrar o bloco da União Soviética e se torna a Rússia. A queda do Muro de Berlim, em 1989, vai ser
o marco divisório desse período. É considerado o fim desse período. A unificação das duas Alemanhas em 90 e o desmembramento da União Soviética em 1991 vão ser alguns acontecimentos que vão levar o fim da Guerra Fria. Ou seja, o socialismo bipolarizado estava chegando ao seu fim na década de 90. E agora o Brasil? Como é que está o Brasil? O Brasil passou por um processo de redemocratização. Nós saímos do governo Vargas. A gente sai do governo Vargas. O governo Vargas começa em 1930 e vai até 1945, certo? Quando chega em 1945, alguns opositores vão dizer: ah, o Vargas está muito próximo do comunismo e tal, pá. E eles vão, dentro de um processo eleitoral, eleger mais um militar, o terceiro militar a assumir a presidência do Brasil, Eurico Gaspar Dutra. É Dutra que faz a Constituição de 1946, uma Constituição de cunho liberal, parou com aquela questão da Constituição de Hitler, que era muito parecida com a Constituição, ou, com a Constituição de Getúlio Vargas, que era muito parecida com a Constituição do El Lavoro de Mussolini lá na Itália. Agora ele queria uma Constituição liberal. Nós temos a democracia como regime político, a república como forma de governo, a federação como forma de estados, de divisão dos estados, e o presidencialismo como sistema de governo. Então, essa é a característica da Constituição de 1943. E o voto? O voto é secreto e universal. Agora o voto não é mais direto, é secreto e universal. Mas só para maiores de 18 anos e a preservação da legislação trabalhista e o mandato seletivo e o direito do cidadão. Essa Constituição, ela traz alguma coisa dentro desse cunho. O governo Dutra, no governo Dutra, ele está em plena Guerra Fria, aquela questão dos dois blocos econômicos. A decisão do Supremo Tribunal Federal suprimiu o registro do Partido Comunista do Brasil para dar uma resposta aos Estados Unidos. O Partido Comunista do Brasil para de ter seus candidatos, eles vão ser caçados dentro desse período. Para combater a inflação, não podia autorizar o aumento salarial. Então, nós temos o arroxo salarial no governo Dutra. Sabe o que isso acontece? O Dutra vai ficar desmoralizado e nós temos a volta agora de forma direta de Getúlio Vargas. Getúlio Vargas concorre à presidência da República pelo PTB e obtém 48,7% dos votos. Nesse governo agora democrático de Getúlio Vargas, ele procurou apagar a imagem daquele ditador do Estado Novo e implanta o nacionalismo econômico e uma política trabalhista. Getúlio Vargas cria a Petrobras, nós temos a campanha do petróleo, a lei de lucros extraordinários, que as empresas estrangeiras não poderiam mandar suas divisas para fora, só poderiam mandar uma porcentagem, parte de... teria que ficar assim. E o ministro do Trabalho, Getúlio Vargas, era João Goulart, e ele deu 100% de aumento para o salário mínimo. Rapaz, imagina a elite. A elite como ficou com 100% do salário mínimo. Getúlio Vargas vai começar a ser pressionado a abdicar do seu cargo. Ele disse, não vou abdicar. Então, Getúlio Vargas comete suicídio. O governo dos Estados Unidos, desagradado pela criação da Petrobras e pela lei dos lucros extraordinários, vão começar a pressionar Getúlio Vargas. Vão financiar Carlos Lacerda. E o Carlos Lacerda vai sofrer um atentado na rua Toneleiros, lá, acredito que foi até o segurança de Getúlio Vargas, o motorista de Getúlio Vargas, o cara que é muito próximo de Getúlio Vargas, que vai fazer esse atentado. Vargas escreveu uma carta-testamento e, em seguida, suicidou-se com um tiro no coração. Então, Getúlio Vargas dizia, na sua carta, eu saio da vida para entrar na história. E, realmente, Getúlio Vargas entrou na história. Agora é com vocês, alunos. Façam essa avaliação de vocês com tranquilidade, com calma. E eu espero que vocês tenham boas notas. Qualquer dúvida, nós estamos por aqui. Grande abraço.